Eu não acredito, Lloyd. Primeiro a Mary deixa a gente. Depois a polícia leva o nosso dinheiro. Depois a nossa moto quebra. Pois é. Será que nunca a gente vai ter sorte nessa vida? Campeonato do biquíni havaiano? Olá. Oi, rapazes. Oi, garotas. Participamos de um campeonato nacional de biquíni. Precisamos de dois rapazes para nos passar óleo antes de cada apresentação. Estão com sorte. Tem uma cidade a 5 quilômetros daqui. Com certeza vão encontrar dois rapazes por lá. Tá legal. Obrigada. Tchau. Você percebeu o que acabou de fazer? Ei! Vem cá! Para essa lata velha aí, vem cá! Segura, segura! Segura aí! Breca, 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 breca! Vem cá! Vocês... vocês vão ter que perdoar o meu amigo. Ele é meio debiloide. Olha... a cidade fica pra lá. É isso aí. Dois rapazes de sorte vão acompanhar essas garotas nos próximos 2 meses. É, mas não se preocupe, a nossa sorte vai chegar. É só a gente não bobear. É. Com você. Tá com você. Tá com você, licença. Tá com você, carimbo duplo. Tá com você, carimbo triplo, apaga o seu carimbo duplo. Sem licença nenhuma. Posso sim, quanto eu posso? Posso sim. Não, não, não. Posso. Não, não, não. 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 Não, não, não.